Vem aí, dia 11 de outubro, live solidária da dupla Alan Santos e Kleber, em prol da campanha Salve a Laurinha e do garoto Gabriel, com diversas participações especiais. Entre elas, os filhos de Ivonir Machado, Igor Machado e Dagner Machado. Então não perca, é domingo, dia 11 de outubro, live solidária da dupla Alan Santos e Kleber.